Oi, fofuchos, tudo bem com vocês? Gente, o Cebolinha quase não tem cabelo e hoje a turminha resolveu levar ele pro cabeleireiro. Olha a cara dele de bravo, ele não tá gostando nadinha disso. Se você gostou desse desenho e também acha que o Cebolinha tá bravo, eu vou parar o vídeo para você deixar o seu like. Deixou o joinha? Maravilha, então vamos começar a colorir. Nós vamos começar pela Mônica e olha só, gente, ela faz questão de ficar com o espelho só pra irritar o Cebolinha. O próximo é o Bidu, que também tá achando muita graça nisso. O próximo é o Cebolinha, o nosso cliente do dia. Esse aqui é o nosso cabeleireiro, tenho certeza que ele está se divertindo também, porque imagina, ter um cliente com um fiozinho para cortar. O próximo é o Cascão, que na verdade está fazendo o papel de amigo da onça aqui, tirando o maior sarro de Cebolinha. E aí, a última é a Magali. Esse aqui é o nosso calendário, tá um pouquinho atrasado, mas tudo bem.
agora é só fazer a sombrinha de cada personagem. Eu vou pintar o chão de cor de rosa e o resto da parede em amarelo. Ok, o nosso desenho ficou todinho pronto. Falem pra mim nos comentários o que vocês acharam da nossa pintura de hoje. Eu tô até sentindo pena do Cebolinha, mas a boa notícia é que o cabelo cresce de novo, né? Então tá, pessoal, um grande beijo pra vocês. Fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau!